Meus amigos e minhas amigas, eu sou o Cláudio Silva e este é o canal Cruzeiro em Foco. Você que não é inscrito ainda, inscreva-se e ative o sininho para ter acesso às nossas notificações e deixe o seu like porque nos ajuda pra caramba. O Cruzeiro apresentou na tarde dessa quarta-feira o novo treinador, o novo comandante, o novo técnico da equipe celeste. Ney Franco, contrariando todas as estatísticas, é o cara que assumirá o comando técnico da equipe do Cruzeiro. Como eu disse no vídeo anterior, haviam muitas especulações. Rogério Ceni, que o Cruzeiro tomou um não, né? Já era de se esperar. Dorival Júnior, mas nenhum desses. O meu preferido, aliás, era o Dorival Júnior, uma vez que eu sabia que o Rogério Ceni não voltaria para o Cruzeiro diante de todo esse cenário. Mas não é porque o Dorival Júnior era o meu predileto que eu não vou apoiar o trabalho do Ney Franco. Aliás, o técnico Ney Franco tem um histórico muito bom, diga-se de passagem. Melhor até que de treinadores que hoje são considerados de ponta no futebol brasileiro. Ney Franco é campeão da Copa Sul-Americana com o São Paulo, campeão da Copa do Brasil com o Flamengo e campeão mundial com a equipe sub-20 da seleção brasileira. Além de ter um bom currículo também na segunda divisão do campeonato em que nós estamos disputando. Ney Franco é campeão brasileiro da segunda divisão pelo Curitiba e conseguiu um acesso junto à equipe do Goiás. Aliás, o acesso que ele conseguiu com a equipe do Goiás se deu em um cenário muito parecido com o que nós estamos atravessando hoje. A realidade do Goiás naquela oportunidade não era tão diferente da realidade em que o Cruzeiro se encontra. Posso dizer que era até pior, porque quando o Ney Franco assumiu a equipe do Goiás, ela estava em penúltimo lugar na tabela de classificação. E o Cruzeiro está duas posições acima, mesmo estando na oitava para a nona rodada dessa mesma competição. Então, assim como eu disse no vídeo anterior, eu sou um torcedor que apoia de forma incondicional. Não é porque o meu preferido não foi escolhido pela direção que eu vou torcer para que dê errado o trabalho do Ney Franco, para depois eu vir aqui no canal e dizer: eu avisei. Isso não faz parte do meu perfil. Eu prefiro acreditar, eu prefiro apoiar, para que depois eu possa ter propriedade para criticar. Também não sou profeta do acontecido. Prefiro ver o andamento do trabalho, para que assim eu possa fazer um julgamento e trazer a minha opinião publicamente àqueles que me acompanham. Eu espero sinceramente que o técnico Ney Franco consiga o quanto antes obter os resultados esperados, os resultados necessários para que a gente possa sair dessa situação de desconforto em que nós estamos hoje. Se ele conseguir 5 vitórias em sequência, nós pegaremos o elevador e encostaremos aqueles que encabeçam a lista do Campeonato Brasileiro da segunda divisão. E não esperamos e não podemos esperar nada de diferente disso. As expectativas estão todas voltadas para este trabalho. Eu espero que a diretoria do Cruzeiro tenha acertado na escolha e que Ney Franco venha ter sucesso à frente do Cruzeirão cabuloso. Será uma via de mão dupla, o Cruzeiro precisando se reestruturar e Ney Franco precisando consolidar a sua carreira. Os dois estarão fazendo uma espécie de troca de favores. Que de fato as coisas venham a acontecer de forma gradativa e que o Cruzeiro possa de fato voltar ao lugar de onde nunca deveria ter saído. E principalmente que possa ressuscitar a esperança do seu torcedor, que nos últimos dias se viu totalmente incrédulo numa possível volta do Cruzeiro à primeira divisão. Grande parte dos torcedores já estão preocupados é com a terceira. Mas eu quero acreditar que o trabalho vai dar uma alavancada e que o Cruzeirão cabuloso vai brigar lá em cima e que no ano do seu centenário nós estaremos na primeira divisão e disputando, assim como o técnico Ney Franco disse na sua coletiva, os principais torneios não só do país, mas do continente. Você que não é inscrito ainda, inscreva-se, ative o sininho para ter acesso às nossas notificações, deixe o seu like porque nos ajuda pra caramba e também ajude-nos a divulgar o nosso canal nas suas mídias sociais. Eu sou o Cláudio Silva e este é o Cruzeiro em Foco.